e os resultados de diversas operações entre as polícias militar e civil muitas vezes estão na apreensão de drogas, retirar entorpecentes deste mercado que acaba envolvendo todo mundo da criminalidade. E já na manhã de hoje, as polícias militar e civil apresentaram uma grande quantidade de drogas. Os entorpecentes serão incinerados no forno da Uzi Minas. As drogas apreendidas durante operações policiais de combate ao tráfico têm um destino certo. Serão incineradas no forno da empresa Uzi Minas, em Ipatinga. Na manhã desta terça-feira, policiais civis e militares realizaram o repasse dos entorpecentes para policiais da região, encarregados do recolhimento nas cidades de Itabira, João Molevade e Ipatinga. Essa droga estava apreendida na delegacia há um bom tempo e a percepção que o chefe do departamento, Dr. Walter de Ipatinga, tem é que nós devemos tirar essa droga das delegacias por uma série de questões, questão de segurança e para que essas drogas sejam de fato incineradas e as pessoas saibam o que são feitos, para onde vão essas drogas. E parte dessa droga, ou seja, não só aqui também em Caratinga, mas também em Molevade, Itabira e Ipatinga, essas drogas serão todas reunidas incineradas de uma vez só no forno da Uzi Minas. Embaladas e devidamente armazenadas, as drogas apreendidas e retiradas do mercado do tráfico simbolizam o trabalho das polícias no combate à criminalidade. Hoje é um coroamento de êxito de todo o trabalho que realizam as duas polícias, militar e civil, com a participação também do Ministério Público e do Poder Judiciário na avaliação dos delitos praticados e também na liberação dessas drogas. Há de se colocar como referência que a droga hoje é a porta de entrada para os demais delitos, não em todos, em alguns, em particular levado para o crime passional e assim por diante, mas a maioria levado para uso de droga e o tráfico de drogas. E nós temos combatido insistentemente esse tipo de delito. Para você ter uma ideia, nós crescemos de 4 anos para cá em mais de 300% em matéria de prisões de traficantes e apreensões de drogas. Isso sem falar na questão do usuário, que hoje é tido como uma questão de doença, né? Mas é um processo também que essas drogas são apreendidas.